Deus, coqueirais, o teu sol, o teu mar, faz vibrar meu coração de amor a sonhar, minha linda sem igual. Salve o teu carnaval! E aí, minha gente, tudo certo com vocês? Gente, estamos aqui no Colégio CAF e hoje está sendo um dia muito legal. Está sendo o bom dia desse pessoal com o tema de carnaval. Muito massa, tem muita coisa legal nesse vídeo, acompanha aí! Venha nesse arrastão, entre no meu cordão, segure a minha mão, que agora a gente vai tocar pra valer. Vocês gostam de brincar carnaval? Com certeza. Então, me diga qual é a sua experiência com o carnaval e o que você está preparando já para o carnaval da quadra. Roupa, né? As fantasias babados, muito frevo pra gente dançar. Então ela tem frevo no pé. Com certeza. Então na quadra iremos conferir esse frevo no pé. Indo agora para o terceiro ano. Vem comigo, vamos ver como é que eles estão. Será que eles estão animados para o carnaval? E essa aqui é a Karine. Karine, o que você acha do carnaval? Qual é a sua opinião? Bom, eu acho que ultimamente as pessoas estão perdendo realmente o verdadeiro sentido do carnaval, que o sentido do carnaval é dança frevo, folclore, e as pessoas só estão realmente dançando o funk aqui em Recife, o brega. E esse não é o sentido do carnaval, porque o sentido do carnaval é se fantasiar, se divertir, pular e brincar com as amigas e dançar o frevo, e as pessoas não estão fazendo isso. Pelo visto, ela tem frevo no pé também, né? Mais ou menos. Vamos conferir na quadra. Olá, eu sou Rosário Fernandes, coordenadora da Educação Infantil e dos anos iniciais do Colégio Ascenso Ferreira. E quero convidar todos vocês para conhecer o nosso colégio, a nossa proposta pedagógica, as nossas atividades e todo o cuidado que nós temos com as nossas crianças. Você será muito bem-vindo. Um grande beijo, um abraço e até breve.
aqui para apresentar o Carnaval do Cap. Bom, pessoal, a satisfação está aqui com vocês. Carnaval Café Alegria. Sexto ano é a maior simpatia. Canal Space, curta e dá um... Lá. A gente, estamos aqui com um grupo de alunos e estamos falando com o... Matheus Barbosa. Vocês estão animados para ir para onde? Para a quadra encontrar um antigo aluno do colégio que veio aqui com sua banda dar um show, assim, para animar o colégio. Vocês estão animados para o carnaval? Sim. Demais. Cadê a animação? Aê! Oi, sou Gildete Vilarim, gestora da escola do Colégio Ascenso Ferreira. E hoje está sendo assim, um dia muito especial, porque é o nosso primeiro Bom Dia CAF de 2019, mas muito ainda porque estamos homenageando o nosso ex-aluno, o Rafael Moura. O Rafael Moura com um turnê agora na Europa. E recebemos hoje o Rafael, que foi assim, uma coisa, um presente para nós. Então eu quero desejar a todos um carnaval maravilhoso, com muita paz, e que o nosso ano de 2019 seja muito abençoado. Muito obrigada. Tchau, tchau. Feliz carnaval. Então, galera, estamos aqui com o Just Dance e a Saga. E vamos ver como essa galera está se saindo.
Gente, estamos aqui com o cantor e compositor Rafael Moura, natural aqui de Recife, compositor da canção Tudo O Que Eu Queria, que é sucesso, e ele tem um recadinho para vocês. Olá, meu povo querido, tudo bem com vocês? Muito feliz, estamos aqui no CAF, no Colégio Ascenso Ferreira, onde eu estudei, tive a alegria de estudar aqui muitos anos, e hoje recebi uma homenagem maravilhosa por ter sido aluno do colégio, hoje tá ingressando no meio musical, e muito feliz com a repercussão da música, muito feliz com os artistas que já gravaram, Wesley Safadão, Maria Clara, Fagner, muita gente boa, acabamos de chegar de uma turnê na Europa, e está sendo tudo muito bom e muito feliz pelo CAF reconhecer tudo isso e nos valorizar, e valorizar o Pernambuco, valorizar o artista daqui e valorizar um aluno que já foi da casa e nunca vai deixar de ser. Então, gente, o dia está sendo incrível. Continua acompanhando o vídeo que tem música legal aqui, viu? E aqui embaixo está o link da música Tudo Que Eu Queria na página do poetinha Rafael Moura. Curta lá, compartilha. Valeu! Meu nome é Gisele, para quem não me conhece, sou a gestora pedagógica da escola e estou muito feliz de estar nesse momento porque eu só tenho que agradecer a Deus. Agradecer a Deus pelo privilégio de estar aqui e contribuir com o crescimento educacional de vocês. Quero agradecer a Deus por essa equipe maravilhosa. Este é o nome da mais nova revelação do forró romântico de qualidade que desponta nas festas da cidade do Nordeste. Poeta, cantor e compositor, de voz, sentimento e presença de palco marcante. Tem arrematado multidões em seus shows, com o hit Tudo Que Eu Queria, de sua autoria, que já alcançou todo o Brasil, tanto em sua voz como nas vozes da dupla sertaneja Maicon e Vinícius, sendo trilha sonora da novela do SBT Carinha de Anjo. Outras importantes vozes do cenário nacional e internacional, como Wesley Safadão, Avini Vini, Raimundo Fagner, Santana, O Cantador, Fala Mansa, Maria Clara, Luan Estrizado, entre outros. Rafael Moura é natural do Recife, Pernambuco. Poeta, violonista, autodidata e filho de poeta. Considera-se filho adotivo de São José do Egito, Pernambuco, onde nasceu sua carreira artística há pouco mais de 3 anos. E hoje leva a poesia e o nome da cidade querida para os 4 cantos do mundo. Acaba de fazer, em janeiro de 2009, uma turnê na Europa, gravando um DVD em Berlim, na Alemanha, no Festival Psyll. Lançou há poucos dias um clipe gravado nas ruas de Berlim com a música Mais Uma Vez, de sua autoria. Rafael Moura se prepara agora para um novo projeto, gravação de um novo CD, com novas composições, continuando com sua linguagem jovem, seu ritmo romântico e sua poesia que não pode faltar. São João de 2019 promete. É ver pra crer. O poetinha já é sucesso. Palmas, gente, para o Rafael. Estamos aqui à disposição. Dizer que é uma honra muito grande
filho Rafael esta homenagem que Ana vai ler e depois você passa para a filha. Assim como era o nosso tratamento com ele, por ser um excelente aluno. Rafael Moura, sempre é tempo de dedicar o nosso reconhecimento à importância da sua participação na história da nossa escola. Com carinho, família Carmen. Gente, o vídeo foi esse. Se vocês quiserem conhecer um pouco mais do Colégio CAF, vem pra cá. Junte-se a nós. CAF, lugar de gente feliz. Eu gostaria que vocês agora, com muito respeito, aplaudissem Verinha.